amigos da Schwery Imóveis. Tudo bem com vocês? Meu nome é Samuel Schwery e hoje, meus amigos, eu estou na minha terra, em Tomazina, no Nortão do Paraná. Aqui é onde meu coração bate mais forte. Todas as nossas cidades são cidades boas, tranquilas de se viver. Eu falo de Tomazina porque é daqui que eu vim. Minha família é toda daqui. Gente, viemos trazer uma oportunidade para vocês. Para quem quer um lugar tranquilo, uma casinha simples, mas um lugar super sossegado. Você quer trabalhar na cidade? 5 quilômetros da cidade. Voltou? Você está aqui na barranca do Rio das Cinzas, certo? Acompanhe com a gente a partir de agora cada detalhe das propriedades. Vem com a gente, meus amigos. Meus amigos, então dando sequência aqui no vídeo, na casa do meu amigo Barriga e da Neide, aqui de Tomazina, no Nortão do Paraná, nós viemos trazer essa oportunidade para vocês a poucos metros do Rio das Cinzas, como vocês puderam ver aí no início do vídeo. Vai ter um voo de drone para especificar bem a área. Ô Gil, vamos chegar aqui para dar uma analisada? O Barriga fez aqui uma parte que serve de garagem e também serve aqui para uma área aqui da família, para o pessoal tomar uma cervejinha, né Gil? É. Tem aquele fornão de barro ali para colocar um quartinho de leitor para quem gosta. Na verdade a geladeira já está aqui para gelar a cervejona. Aqui, rapaz. Inclusive eles já estão tomando uma cervejinha aqui, tá, né Gil? Estão lambuzando. Então já estão lambuzando o bigode já ali com... Ó, a Neide, ela gosta muito de jardinagem, então ela fez... Tem umas... Tá bem bonito aqui, ó, pode ver essa... Qual que é o nome disso aqui, Ju? Sabe? Deixa ele aqui perto. Não sei o nome dessa flor aí. Meus amigos, quem souber, deixa nos comentários aí, estamos contra o sol aqui. Qual que é o nome dessa flor aqui, dessa planta, certo? Gente, a gente tá num lugar muito, muito tranquilo. Muito sossegado aqui em Tomazina, no norte do Paraná. Para quem não conhece Tomazina, Tomazina é uma cidade aí de 9 mil habitantes, muito tranquila, tem várias cachoeiras. Depois vocês procuram aí Salto Cavalcante, né? Salto Santa Maria, Parque das Corredeiras, vocês vão ver o quão bonita é a nossa cidade. É uma cidade que eu tenho o prazer de viver, de ter vindo daqui e a gente está expandindo aí para outras cidades. Gente, acho que é os pés de pitaia aí, ó. Aqui é os pés de pitaia. Eu fui numa propriedade de sistema técnico, a mulher falou que dava pitaia de 800 gramas. É, isso aqui é da vermelha ou da vermelha? Da vermelha. Ó, pra você ver, gente. Então, uma arinha aqui, ó. É bem lugar, bem tranquilo. É um condomínio aqui, né, Gil? Tá, a mesona aí no jeito já, né? Apesar de não pagar condomínio, né, Gil? É como se fosse um condomínio, certo? E todos dão acesso aqui no Rio das Cinzas, onde é que pega Dourado, pega Corimba... O que mais, Gil? Pintado, Piapara, Piau, Piau Sul. Aqui o fornão, Gil. Aqui é o bruto, ó. Aqui é o fornão bruto. De barro. Esse é o bom. Esse é o verdadeiro forno. Esse é o verdadeiro forno. Esse é o verdadeiro forno de barro. Gente, eu vi aqui, Gil, pé de limão até o bico aqui carregado. Tem mais limão que folha. Como é que faz? Olha, rapaz. Chuva de limão. Rapaz do céu, aí. É chuva de limão. Olha pra você ver. Que maravilha. De um jeito. Gente, essa casa aqui é uma casa para quem quer morar num lugar sossegado. Pra quem quer tranquilidade próximo ao Rio das Cinzas. Cuidado o cano aí, Gil, já. Tropica. Tropica, mas não cai, né? Tropica, mas não cai. Aqui na frente tem uma área, ó. Uma área bem, bem gostosa pra você ficar aqui no final de tarde. Até pode colocar umas redes aqui, né, Gil? É, já tá. Colocar uma rede aqui no tipo. No jeito, né? Aqui só balançando. E nós estamos aqui, dá o quê? Uns 70 metros do rio? 50 metros. 50 metros do Rio das Cinzas. Aqui é onde que o Barriga, meu amigo, faz a carne, mas nunca me convidou. Mas tudo bem, né? Deixa passar, né, Barriga? Beleza. É. Então, aqui é o lugar, aqui é a pia, ó, com duas cubas aqui, bem grande, tá? Vamos chegar na casa aqui, pra vocês darem uma analisada. A parte da casa aqui... Tudo em piso, né, Gil? Tudo em piso, já. Tudo em piso e por fora aí as divisórias em madeira, tá? Uma casa... Uma casinha bem gostosa, bem, bem gostosa. Fresquinha, é né? É uma casa que, assim, que combina com o lugar, tá? É um lugar mais rústico, né, Gil? É. Aqui na barranca do Rio das Cinzas. É um lugar que... É uma casa que combina com o lugar que ela tá, tá? Aqui uma divisorinha de alvenaria, tá? Com a divisa pra sala, né? A divisa pra sala, é... Então, uma sala com a cozinha junto, né, Gil? Isso. Tá. Vamos chegar aqui, vamos comprar o forrinho. Forrinho de PVC. Novo.
Novo. Tudo forrinho de PVC, né? Aqui um quarto de um tamanho bom. Pode ver, gente, que é a cama de casal. Meu amigo Barriga não arrumou a cama ainda. Isso que já são 6 da tarde, né, Barriga? Aqui, ó. Cama grande. É, quarto grande, espaçoso, tranquilo. E o guarda-roupa? São 2 quartos, né, Gil? São 2 dormitórios e um banheiro aqui. Ó o banheiro, Gil. Dá uma mostrada pra eles. Banheiro de alvenaria, né? Banheirinho bom tamanho também? Tamanho bom. Certo? Aqui o outro quarto, Gil. É o quarto que dá pro pé de limoeiro. Só pega, só esticar o braço já pega o limão ali. Né? Então assim, ó. Aí, ó. Lugar tranquilo, é o padrão, uma casa simples, um lugar de gente humilde, trabalhadora, gente que quer morar bem, quer morar assim, perto do rio e na natureza, né, Gil? Por quê? Porque aqui é tudo cheio de árvore, gente, tá? É um valezinho, né, Gil? Tá, a lateral inteira tem uma, as árvores, tem um eucalipto também, né? Mas, ó, cozinha grande, então tem a cozinha aqui dentro e uma cozinha aqui fora também, não é verdade? Aqui tá as conservas do homem, ó. As famosas pimenta. As pimenta que ele faz, hein? Ele mesmo faz pimenta. Tem umas daqui que sai arrebentando, né? Deus o livre. É igual espoleta. É de queimar. Aí, ó. Ó, ovinho. Ele tem um criame ali de... Galinha. De galinha, né? No outro terreno. Mas ó, pra você ver como é que é amplo aqui, Gil. As canelas amarelas tá do outro lado. Sossegado. As canelas amarelas estão tudo do outro lado. Vamos mostrar aqui do lado. O homem gosta de galinha. De calopsita. Aí, ó, aqui do lado. Maracujá, né, Gil? Essa é uma parreira de maracujá? Olha a parreirona de maracujá que ele fez aqui, ó. Bastante, vem, hein? Vem até o final aqui, ó. Faz até sombra na casa, Gil. Faz. É aqui pra você ver? Aí, ó. Ó. Gente, um lugar muito agradável, assim. Pra quem quer sossego, esse é o lugar. Agora nós vamos, pra vocês terem uma noção, nós vamos caminhar até a barranca do Rio das Cinzas, né, Gil? Pra eles terem uma dimensão do que é. O terreno aqui tem cerca de 14, nós vamos confirmar aqui, entrar em contato com a gente, nós vamos ver ali qual que é a metragem certinha desse terreno aqui, tá? Então é um conjunto de casas, tá? Bem tranquilo. O pessoal vive na cidade, trabalha ali na cidade e vem, fica aqui nesse sossego. Praticamente 240 metros. Não é, mais uma média de 240 metros. Tá? E nós estamos aqui a 5 km da cidade de Tomazina. E outra, daqui até... Você vai pegar de estrada de terra mesmo uns 1 km. O restante é paralelepípedo, pedra irregular, né? Pedra mesmo. E asfalto. Vamos chegar, Gil? Aí, Gil. Tem que tá um amplo. Bem amplo. É, meu amigo. Hã? Tá aqui o meu amigo Barriga, única parte mais ou menos dele que tinha que estar com a verdona aqui, mano, aqui, ó. Aí não que dá. Que bom, né? Hã? Que bom, né? Meu companheiro de política, esse aqui é, não é de hoje, não é verdade? É. Hã? Quanto tempo, né? Nós aí na batalha. Foi desde guri. Desde guri. Esse aqui fez a casa do meu pai, pedreiro de mão cheia, lembra? É. E hoje tá só aqui, né? Estamos aqui. Só no sossego. Agora, aqui. Hoje só no sossego hoje. Hoje ele só curte. Ele vai ali, pega um peixinho e vem aqui. Inclusive eles estão fazendo molho aqui, que não sei não se vão ficar mais tarde. Vamos chegar no rio ali? Vamos chegando, vamos acompanhando com a gente. Já tá virando, entra ali, ó. Ó, que bonita. Ó. Você pode descer lá, tamanho dos árvores ali. Tem uma carreira, tem uma laje pra lá, né? Ó, vira ali, tem uma. Pra cá? Mas desce aqui. Ah, já quebra aqui à esquerda. Tranquilo. Vamos chegando, vamos acompanhando com a gente, gente. Estamos indo caminho do Rio das Cinza. O que vocês acham melhor? Vamos por aqui ou por aqui? Por aqui o caminho é mais. Vamos para cá então. Ó, você pode ir direto aqui no rio, gente? É, aqui tá. Ali já tá na barranca do rio ali, ó. Só que essa parte aqui. É uma parte incomum para todo mundo. Todo mundo chega pro rio. Não é verdade? É verdade, parceiro. Vamos chegar, gente. É um bosquezinho bem agradável. Aqui, né? Aqui, ó. Desce aqui na escada aqui, ó.
Beleza. Tem acesso ao rio, a laje. Obrigado. Ó, então aqui é tudo barranca do Rio das Cinzas, gente. Tá tudo bem organizadinho aí, né? Ó, limpinho. Tudo arrumadinho. As casas, tudo segue o mesmo padrão, né? Então o pessoal trabalha na cidade, vem pra cá. Ou mora em outra cidade, tem o seu, sua casinha aqui, seu ranchinho, né, Gil? É. Final de semana vem. Ficar final de semana pra cá, pra... Pra curtir. Pra curtir, ó. Viu? Vamos descer aqui na barranca do Rio das Cinzas. A barranca do Rio das Cinzas, meus amigos. Ó, escadona feita de pneu aqui. Esse. Isso aqui é pneu grosso ainda. Tem que ser pneu grande pra aguentar nós. Final de tarde, gente. Barranca do Rio das Cinzas. Os botes tudo apoiado, hein, Gil? No jeito de... É, Gil, é que... No jeito de sair, pegar os... Olha que final de tarde maravilhoso. Olha que coisa mais linda, gente. É em Tomazina, a minha cidade do coração. Vamos chegar, Gil? Vamos aqui nessa ladinha aqui. Pra eles darem uma olhada. Aí, gente. Imagina você com a tua. Você com o teu ranchinho ali, ó. Você com o teu rancho. O rancho aqui. Você final de tarde aqui pescando peixinho. Ou curtindo só a natureza, o som das águas aqui. É um lugar muito sossegado. Muito gostoso. Aqui em Tomazino, no norte do Paraná. Nossa, mas como que a água tá tão limpinha, cara? Não, mostra aqui. Vai. Tem gente que pergunta pra mim, fala, mas o Rio das Cinzas, a cor do Rio das Cinzas, olha a cor que é o Rio das Cinzas normal. Essa é a real cor do Rio das Cinzas. Quando chove, ele fica um pouco mais barrento, né? Mas qualquer rio fica, né, gente? Então assim, às vezes a gente filma muito quando tem chovido, né? Acaba ficando mais... Mas a cor da água do Rio das Cinzas é essa aqui que vocês estão vendo. Aí, ó. Essa é natural, a água do Rio das Cinzas. Gente, se vocês querem uma casa, um rancho, como vocês preferirem falar, na beira, bem próximo do Rio das Cinzas, de uma das princesinhas aqui do norte do Paraná, né, Gil? Com certeza. Uma cidade que tem umas belezas naturais sem igual, vocês encontraram, tá? Quer saber mais dessa oportunidade, de outras opções? Nós vamos ter o maior prazer em atender vocês. Você que mora fora do Brasil, mora em outro estado, nós temos assessoria completa para você fazer sua compra tranquila e segura, certo? Fé em Deus, Gil? Pensamento positivo sempre. Quem tem Deus, Gil, no coração? Não falta nada. Segue o voo de drone e vem, e vem com nós. A gente, meus amigos!